Bonita, tudo certo com vocês? Bom, o vídeo de hoje é super informal desse jeito, bem câmera na mão mesmo, porque eu vou levar pra vocês comigo pra arrumar mala pra Disney, né? Pro intercâmbio da Disney. Pra quem não sabe, hoje é o dia que eu embarco pra Orlando. Então eu tenho que arrumar minha mala, então por esse motivo eu vou levar vocês junto comigo pra isso. Eu tô levando muita pouca coisa, tá bom? Vocês vão ver que tem muita pouca coisa porque eu vou pra um lugar que tem muito outlet, tem muita coisa barata e legal pra comprar, então eu vou comprar muita coisa. Já tem que levar coberta, tem que levar toalha, essas coisas que tipo vão ocupar um lugar bem considerável na minha mala. Então por esse motivo, tô levando muita pouca coisa. Mas isso aí, se você quer ver tudo que eu tenho na minha mala, vem comigo. Bom, vou mostrar pra vocês o que eu tenho por aqui. Desculpa se o áudio tá ruim, mas é o áudio da câmera e ele realmente é uma bosta. Então assim, ignorem essa bosta de áudio e foquem aqui no que eu tenho aqui pra mostrar pra vocês. Tudo que eu tenho aqui é o que vai na minha mala despachada. Então eu vou mostrar pra vocês tudo que eu tenho aqui que é em roupa. Porque coisas tipo de cama e toalha de banho, essas coisas, minha mãe vai separar. Então eu nem me preocupei ainda, mas eu vou deixar toda a listinha aqui embaixo e vocês vão ver tudo que eu vou levar, porque vai estar aqui na lista, tá bom? Mas eu vou mostrar pra vocês o que eu tenho separado aqui por enquanto. Bom, como eu tava falando, tudo que eu tenho aqui na minha cama é o que eu separei pra levar na minha mala despachada, né? Que tá aqui, inclusive, minha malinha nova que eu vou estrear agora na viagem pra Disney, né? Eu vou estrear minha mala nova que eu comprei especialmente pra isso. Eu comprei antes de passar, na verdade, né? Então, o pessoal nem sabia se ia passar, mas já tinha a mala lá garantida, né? Vamos lá, então, eu vou mostrar pra vocês tudo que eu vou levar nessa minha mala despachada de roupa. Porque coisas como roupa de cama, toalha de banho, roupa íntima e meia, eu não separei agora, é minha mãe que vai separar, então eu vou deixar ela separar. E quando ela separar, vocês vão ver porque eu vou deixar a lista aqui certinha de tudo que tiver na minha mala vai estar aqui na descrição. Então tudo que tiver na minha mala vai estar aqui na descrição, tá bom? Mas vou mostrar pra vocês o que eu separei de roupa que eu quero levar junto comigo pra essa viagem. Bom, de início eu tenho 5 camisetas de manga curta. Essa é a camiseta que eu vou ter que usar na viagem, que é a camiseta que a STB me deu, né? Que todo mundo tem que usar no avião. Pra se reconhecer, pra se encontrar no aeroporto e na hora do meeting também, porque a gente vai ter um meeting na terça-noite lá no Disney Springs, então eu vou usar essa camiseta aqui pra isso. E eu tenho mais 4 camisetas normais de manga curta. Bom, em Orlando tá fazendo frio ultimamente, então por esse motivo estou levando 3 roupas de frio somente, tá? Tô levando esse moletom, esse outro e esse suéterzinho de lã também da Tommy. Então as únicas 3 coisas de frio que eu tô levando comigo são essas. E mais um cardigan que tá aí, que eu vou mostrar pra vocês depois, porque é outra parte do vídeo. Mas isso aqui é as coisas de frio que eu tô levando, espero que não faça tão frio. Eu olhei a previsão do tempo e tá tipo 26, 23, então é super ok pra mim, porque eu moro na Serra Gaúcha, então aqui é muito frio. 3 bermudas, eu tenho essas 3 bermudas, uma branca, uma bege e uma cinza, porque eu gosto muito de usar tipo camiseta de manga curta, assim, com bermuda e tênis, Vans e tal, eu acho muito legal, então tô levando 3. Outra coisa que tô levando também é uma bermuda de banho, né, que eu só tenho essa, mas eu pretendo comprar alguma outra por lá, porque, né, é uma vergonha a pessoa só ter uma bermuda de banho. Mas tem piscina no condomínio, então a gente vai nos parques aquáticos também. Então, por esse motivo, eu tô levando bermuda de banho. Outra coisa que eu tô levando é essa bermudinha aqui. Não sei como se chama isso, gente, mas é uma bermuda que eu uso pra dormir. Eu acho ela muito confortável, então eu boto uma blusa velha e boto essa bermuda aqui. Tá show de bola pra dormir, eu acho muito bom. Calças, estou levando 2, né? Uma jeans e uma sarja na cor bege. Eu acho que é suficiente, lá pode ser que eu compre mais. Mas eu tô levando uma delas, eu já vou com ela, que é com a bege, né? Eu já vou com ela, provavelmente, porque não vai estar tão calor segunda-feira. E a outra é essa jeans, que vai na minha mala de mão, pra caso a minha mala seja extraviada e querer passear pra algum outro lugar, eu ter outra reserva, outra roupa reserva na minha mochila, né? Então, por esse motivo, são essas 2 calças que eu estou levando. Bom, agora vamos para uma parte muito importante do meu programa, que é o Traditions. É um evento que acontece, o meu vai ocorrer no dia 18 de novembro, que oficialmente eu vou me tornar cast member, eu vou oficialmente me tornar o empregado da empresa da Disney, né, nesse dia. Então, isso vai acontecer no dia 18 de novembro, inclusive é aniversário do Mickey. Parabéns, boss, vamos comemorar juntos. Pra esse dia, eu tô levando um cardiganzinho. A roupa é formal, o traje formal, mas eu tô levando esse cardiganzinho porque eu tô pensando em ir com ele e com alguma outra roupa, não sei direito ainda como é que eu vou fazer, mas tô pensando em usar esse cardigan no Traditions. Tô levando uma gravata azul marinho, que inclusive está sem nó,
E eu não sei dar nó em gravata, eu tinha aprendido, mas aí eu acabei desaprendendo, né? Se a gente não pratica, a gente desaprende. E eu preciso que alguém faça esse nó pra mim. Então, se você for pro ICP junto comigo e você estiver vendo esse vídeo, por favor, saiba que você, se você souber fazer nó em gravata, você vai me ajudar, tá bom? Tá bom. Tô levando também uma outra gravata preta, que pra caso não dê merda com a azul, eu tenho a preta extra, que já tá com nó, inclusive, né? Aqui eu tenho o meu blazer, que inclusive está sujo e eu vou ter que mandar lavar antes de segunda. E eu tenho minha calça do terno, blazer e calça aqui. Tá no cabide, eu não vou pôr no cabide na mala, mas estão aqui. Gente, socorro, tem muita coisa aqui, eu tô me perdendo um pouco. Tô levando também, pro Traditions, eu já sei que eu quero comprar uma branca, então eu vou comprar por lá. Mas eu tô levando duas camisas sociais extras, uma cinza e essa outra aqui, azul. Pra caso eu queira variar, eu queira usar um outro dia, eu ter mais uma opção de camisa social. Também estou levando meu sapato, né? Sapato social preto, porque tem que ser roupa social. Então eu tô levando ele junto comigo também. Tênis, eu só vou levar um tênis comigo, que é o que eu vou no avião, que é o Adidas Superstar, que vocês sabem que tênis é, então eu já vou ir com ele, não precisa mostrar. E chinelo de dedo, eu vou levar um chinelo pra tomar banho, porque lá é chuveiro com banheira. Tipo, é a banheira e tu fica de pé dentro da banheira pra tomar banho. Eu não gosto de ficar sem nada nos pés, eu acho muito desconfortável, então por esse motivo eu tô levando um chinelo de dedo velho pra eu conseguir tomar banho de boas e, né, não ficar com meu pé na banheira. Bom, isso é tudo que eu tenho na minha mala despachada em termos de roupa. Agora vamos pra mala de mão, que vai ter meus óculos, meus eletrônicos, todos os documentos, todos os papelados que eu preciso levar pra Disney, pro programa, né? Tudo na minha mala de mão, que vai ser minha mochila. Então, vamos lá arrumar ela agora. Bom, isso é tudo que eu tenho na minha mala de mão, né, gente? Que é todas aquelas coisas de cabo. Tem óculos de sol aqui, tô levando esses três, né? Esses três óculos que são os meus. E eu tenho o caderno, que eu tenho tudo anotado sobre o programa. Tem várias coisas aqui. Várias coisas, inclusive, muito importantes de vídeos que eu quero gravar e questão de valores. Tudo do meu programa tá anotado nesse caderninho do Mickey, né? Aqui eu tenho um HD externo, que é muito importante levar, porque meu computador tem muita pouca capacidade, eu tô querendo comprar um computador novo, então por esse motivo eu vou levar o HD externo pra poder passar tudo do meu computador velho pro novo, né? Eu tô levando o carregador do iPhone, o carregador da câmera, um outro adaptadorzinho aqui, pra caso eu fique sem, né? Que é da minha JBL. Minha JBL estragou, inclusive. Mas eu tô levando adaptadorzinho da mesma forma. Eu tenho a minha lente aqui, de 50mm. Eu tenho fone de ouvido. A carteira com todos os meus documentos, tipo cartão de crédito, dólares. Tem muita coisa aqui dentro. Tô levando um pendrive, né? Pra caso precise de alguma coisa, tem esse pendrive. Carregador do computador. Computador, uma troca de roupa, como eu disse pra vocês, que é muito importante ter na mala de mão, caso extraviem, né? Vai que eu sou muito zarado, então pode ser que extraviem minha mala de mão, então eu tenho que levar uma troca extra de roupa. E é isso, gente, toda a questão de fios e eletrônicos, inclusive a Canon que tá gravando, também vai pra mala de mão. E a minha mala de mão vai super tranquila, assim, não vai muita coisa. Eu não tô levando secadora, não tô levando nada do tipo. E escova de dente, itens de higiene, essas coisas, eu tô levando tudo na mala despachada, que é minha mãe que vai arrumar, então, por esse motivo vocês ainda não viram isso, mas isso aí é minha mãe que vai arrumar, então eu vou deixar pra ela arrumar. Pra quem vai pra Disney, é muito importante levar essa pasta. Tem uma série de documentos que eu precisei imprimir, tem o meu DS aqui dentro, tem o meu visto, tem o meu passaporte, tem minha certidão de nascimento também, que é importante, falaram que é muito importante ter ela dentro, né, então eu tô levando por esse motivo, né. E muita coisa aqui, todos os documentos que a Disney me solicitou estão aqui dentro nessa pastinha, então vão ficar na mala de mão comigo. Então é isso mesmo, tipo, não tem segredo, gente, é muito de boas arrumar a mala. Tudo que eu tiver dentro da minha mala, tanto na mala de mão quanto na despachada, eu vou postar aqui na descrição. Então não se preocupem que vai ser muito tranquilo pra vocês arrumarem a mala de vocês, tá? Ah, e esquecendo, mas aqui tá a caixinha do meu óculos novo, né? Vocês viram que eu mudei de óculos, que tava na hora, né? Meu óculos antigo tinha, sei lá, 5 anos, então por esse motivo tava na hora de fazer um óculos novo, né? Mas é isso, galera, não tem mistério, não tem segredo nenhum, é isso que eu vou levar e acho que tem tudo que eu preciso, acho que eu não vou sentir falta de nada, né? Mas é isso aí. Ah, e esquecendo de mostrar pra vocês, mas a minha mochila é essa, que ela é super grande, eu acho que ela cabe um monte de coisa dentro, então eu vou levar tudo nela. Acho que vai caber tudo que eu preciso levar nessa mochila aqui. Ela, inclusive, tem um bolsinho pra levar o notebook aqui. Então, tá show de bola. Essa é minha mochila. Eu tenho essa mochila desde o terceiro ano e eu amo essa mochila. Bom, gente, vou mostrar pra vocês o que tem na minha malinha. Vamos lá. Vou primeiro mostrar essa parte aqui, porque a minha mala tem duas divisões assim, ó. Ela é bem grandona.
Então, eu consegui organizar bem direitinho e ficou tudo ótimo aqui. Aqui nessa parte, eu tenho fronha, um lençol velho. Todas essas coisas que estão aqui eu vou deixar lá, porque são coisas velhas. Então, eu tô levando tudo coisa velha daqui de casa pra poder deixar lá antes de eu voltar, né? Não precisar voltar com isso. Aqui tem uma fronha, lençol, uma coberta dessas do Paraguai, essas mantinhas aqui, que esquenta pra caramba e acho que vai ser super útil. Tem creme dental. Tem desodorante. Tá tudo lacrado isso daqui, então não vai correr o risco, por exemplo, de estourar e dar problema na minha mala, né? Mas aí eu tenho uma gilete que eu comprei. Eu podia ter comprado lá, que isso aqui é muito barato lá. Mas eu preferi comprar aqui já pra não ter que gastar logo que eu chegar, né? Muita dó de gastar os dólares, mas eu preferi comprar aqui. Tem alguns remédios aqui. Essa pastilha é pra gripe, que é muito boa. Vitamina C. Tem band-aid. Tem diclofenaco, tem alguns remédios aqui, tipo, básicos pra dor de cabeça, tem pra enjoo, tem eno, inclusive tem muitos enos. Tem sabonete aqui, que também tá fechado, então não vai correr o risco de dar nenhum BO. Comprei um tênis pé, eu coloquei ele dentro aqui do negócio, tá fechado também, tá lacrado também, mas vai que deu uma zebra, então eu botei dentro do meu sapato, vai ficar assim. Tem o rolo e papel higiênico, porque eu não sei se vai ter logo que eu chegar. Por exemplo, eu não sei se eu vou chegar no condomínio e vai ter papel higiênico, então por isso eu tô levando. Duas escovas de dente, que eu ganhei, na verdade, né? São kids. São do Mickey, mas são kids, né? Então não sei quanto isso vai durar, mas enfim, tá aqui. Tem também uma toalha de banho velha, que eu vou acabar deixando por lá. E isso aqui, que tá na parte de higiene e tal. E coloquei meu sapato ali também. E falta o chinelo de dedo, né? Que vai aqui também. Inclusive o chinelo de dedo da festa de 15 da Marina Lovato. Beijos, Marina. Teu chinelo vai ser muito bem usado lá na Disney. E vai ficar nessa parte aqui. E é isso aí, gente. Aqui é isso que vai ter. Bom, vou mostrar pra vocês a parte das roupas agora, então. Se fosse uma viagem que eu tivesse que levar muita coisa, tipo, muita roupa e não desse, eu ia começar a fazer rolinhos. Eu acho que fica muito bem organizado se a gente faz rolinhos e coloca encaixado, tipo, um do lado do outro, assim. Acho que fica muito bem organizado. Mas como eu consegui dobrar, do jeito que a minha mãe passou a roupa e tava dobrada, eu já botei na mala e vai ficar assim. Aqui tem minhas camisetas de manga curta, que vocês já viram antes, né? Aqui tem camisa social. Tem bermudas, né? Aqui tem um moletom e os dois suéterzinhos pra usar no frio. Aqui tem o meu blazer, que tá dobrado bem errado, mas paciência, né? É o que temos pra hoje. Duas gravatas e minha calça do terno, que tá aqui embaixo. Então, assim que ficou minha mala. Achei que ficou muito bem organizada, assim. Como eu já falei pra vocês, shampoo eu não vou levar, nem condicionador, porque, né, dá problema. E eu só vou comprar lá logo que eu chegar. Então, não vou levar shampoo nem condicionador. Ah, uma outra coisa super importante que eu já ia esquecendo é o segredo da mala, né? A minha mala, ela tem senha, ela tem esse esquema de senhas aqui. Mas o que é muito legal pra quem vai viajar pros Estados Unidos é um cadeado TSA. O que acontece? Na volta, a polícia de lá pode muito bem querer revistar a tua mala e abrir. E caso não seja esse cadeado, eles vão quebrar o teu cadeado, porque eles não vão ter uma chave universal pra abrir. Então, pra ir, eu tô indo sem, mas na volta eu vou comprar esse cadeado lá, porque é muito importante ter ele, tá? Porque eu não quero que estrague minha mala nova, né? Então, antes da volta, eu com certeza vou comprar esse cadeado pra não dar problema na minha mala. Mas então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram e se ajudou vocês, por favor, comenta aqui embaixo pra eu saber se foi útil pra você. E também, se você gostou, deixa um like, compartilha esse vídeo nas redes sociais com todos os seus amigos. E também, se você não for inscrito no canal, por favor, se inscreve aqui. Aproveita também e ativa o sininho das notificações, porque sempre que eu postar um vídeo, você vai ser notificado. E fica ligado, porque agora eu tô indo pra Disney, pro meu programa de intercâmbio na Disney. E tudo o que eu fizer lá, eu vou gravar. Então, vai ter muito vídeo da Disney aqui. Então, se você quer acompanhar tudo, por favor, se inscreve. E não deixa de acompanhar nadinha. E ativa o sino, porque você vai receber tudo que eu postar em primeira mão, antes de todo mundo. Eu espero muito do fundo do meu coração que esse vídeo tenha ajudado você, que tá indo pra Disney como guest. Ou pra você mesmo, que vai trabalhar na Disney, né? Que vai fazer o CP, que tá indo nas outras datas, que tem ajudado vocês. Tem toda aquela questão de comida, mas é algo muito pessoal, então eu não vou entrar nesse critério. Mas eu não tô levando comida, tem gente que tá levando comidas aqui do Brasil e tudo mais. Eu não tô levando porque acho que eu não vou sentir, precisar de nada que não tenha, que tenha aqui no Brasil, que eu vá querer e não tenha lá, por exemplo. Eu não sou uma pessoa muito frescurenta pra comida, eu como qualquer coisa, eu sou muito de boas com comida. Não mostrei direito minha mala pra vocês também, mas é uma mala muito legal, eu adoro essa mala.
Ela me lembra muito a bola do Epcot, né? E por esse motivo, quando eu vi essa mala, eu pensei, preciso. Eu tô muito feliz, gente. Vocês não têm noção do quão feliz que eu tô por estar participando desse intercâmbio. Quem me conhece sabe que eu queria muito e, tipo, tá realizando esse sonho. Não tem preço. E desde já eu quero dar um agradecimento muito grande a todas as pessoas que me acompanharam e que vão me acompanhar nesse processo. Aos meus pais, aos meus amigos, a toda a galera que treinou comigo, né? O grupo Alta Cúpula. Mandar um beijo especial pra vocês e pra todo mundo que vai viver esse programa junto comigo. De verdade, vocês são minha família do ICP desde já. Então eu sou muito grato por isso. Todas as pessoas que passaram por mim na primeira fase também, que infelizmente algumas não conseguiram passar, mas vocês moram no fundo do meu coração, cara. Eu amo vocês. Eu amo vocês de coração. Vocês fizeram o meu 2017 valer a pena. Então, desde já, um muito obrigado. Um abraço também pra toda a galera que vai viver esse ICP comigo. Pro Gustavo, pro Breno, pra todo mundo, pra Mafê, pra todo mundo que vai pra mesma, com a mesma data que eu de embarque. Um beijo, um abraço. Então é isso, galera. Um super beijo e até o próximo vídeo.